acha, né? É, então, você não tá dentro, entendeu? Aparentemente tá normal. Já diminuiu já. Câmera aí, tá bom? Tá aparecendo?
rapaziada. É nóis, valeu, meu velho. Certeza que o time não dá. Boa. Boa, mano. Que bom. E aí, Felipe, a estreia de hoje? Ah, feliz. Feliz demais. Estreia com essa camisa, esse manto. Espero que seja... pegar o ritmo de jogo aí, se Deus quiser, seja o primeiro de muitos. Ah, graças a Deus, né? A gente tava com muita raça ali desde o primeiro tempo, desde o primeiro minuto. É, graças a Deus, conseguimos achar uma bola ali e sair com a vitória. Não, primeiramente, muito contento de que se pudo dar vuelta a este resultado, en el cual pienso que merecimos esto y bueno, contento por isso.